E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. E aqui estamos com mais um vídeo de unboxing. E hoje nós estamos aqui com algo muito esperado. São as teclas Putty que eu comprei para pôr no nosso Mechanic K500 B61, beleza? Então vamos deixar ele aqui de lado um pouquinho. Vamos pegar as teclas, vamos abrir elas aqui logo de uma vez. Ixi, tem que tomar cuidado pra não estragar aqui, né? Vamos lá. Tá bem abrindo ali o Windows ali no teclado. Beleza, vamos lá. Aqui vieram 3, exatamente, porque eu comprei 3, tá? Na verdade comprou eu e mais 2 amigos. Beleza? Vamos dar uma olhada. Vou deixar aqui 2 de lado, porque as minhas são só essas aqui. Beleza? Elas parecem ser bem bonitas. Vamos tá abrindo aqui. E já vamos tá colocando elas no teclado. Eu vou fazer o seguinte. Primeiro de tudo, eu vou vir aqui no nosso teclado, né? Vou abrir o software dele aqui. E vou apagar ele. Off. Apply. Pronto. Aqui ele tá apagado. Então, aqui eu vou colocar as teclas Putty porque eu quero que seja uma surpresa quando eu acender ele, beleza? Então, vamos lá, vamos ver primeiramente aqui como elas são. Ui, quase caiu aqui. Aparentemente são boas, viu? Deixa eu abrir uma aqui pra gente poder tá vendo. Ah, e ela vem... Deixa eu ver uma coisa. Ah, não, vem não. Eu achei que ela vinha a BNT, porque aqui ela vem... o espaço pro C cedilha. Ela vem o mesmo Enter em teclados que são a BNT, mas ela não vem C cedilha. Não tem problema. Vamos estar abrindo aqui. Ui, já derramou um bocado aqui. Vamos ver essas aqui que derramou aqui. Esse aqui é F12. Elas são PBT, tá? Double shot. São bem bonitas mesmo. Só que eu não vou precisar dessas teclas da fileira F, né? Como vocês sabem, meu teclado é o Mechanic K500 B61 e ele não vai às teclas F. Vamos tirar aqui o Durex. Aqui também. Vamos lá. Beleza. Já tiramos aqui. Opa, veio uma tecla junto. É um Ctrl. Vamos deixar ele aqui por enquanto. Vamos ver se vai ter alguma tecla aqui que eu vou precisar. Mas eu acredito que não. Porque essas teclas aqui, eu acho que são para teclados full size, tá? Então eu não vou precisar delas. Esse aqui é o backspace. É o backspace. Deixar aqui também. Então essas aqui eu não vou precisar delas. Vou deixar elas guardadas por enquanto. E aqui são as teclas que eu vou precisar. Primeiro de tudo, vamos fazer o seguinte. Vamos tirar aqui e colocar na ordem todas que eu vou precisar. Eu vou estar fazendo isso aqui provavelmente num time-lapse para o vídeo não ficar muito grande. A ideia é ser um vídeo bem curtinho mesmo, porque é só para mostrar como vai ficar, né? No final e mostrar para vocês. Vamos lá. Eu vou estar separando aqui e assim que separar eu volto conversando aqui com vocês, beleza?
Beleza, separei aqui. Essas aqui são as teclas que eu vou precisar. Vocês viram aí na timelapse, provavelmente, né? Eu não sei se eu vou colocar ou não, mas provavelmente sim. Elas vêm praticamente na ordem que eu preciso para estar colocando aqui. Por quê? Porque é padrão americano. É padrão americano, então já vem do jeitinho que eu vou precisar para poder estar colocando. Beleza? Então aqui agora é só tá removendo as keycaps. Na verdade, deixa eu pegar aqui o nosso removedor de keycaps, tá? Eu vou desconectar aqui o teclado, que eu acho que é melhor um pouquinho, senão fica clicando ali algo que eu não quero. Então vamos lá. Aqui só é bem chato de tirar. É assim que tira, beleza? Eu vou fazer o seguinte, eu vou tá removendo tudo, e assim que eu remover tudo, eu volto com o vídeo, porque senão fica um vídeo muito chato de ficar só removendo as keycaps. Então quando eu terminar de remover tudo aqui, eu volto, beleza? Falando com vocês. Provavelmente eu também vou deixar em timelapse. Esse vídeo vai ser todo em timelapse, mas vamos lá. E enfim, a última tecla, vamos colocar aqui. Prontinho. E vocês repararam que na verdade em todas as teclas eu dei um apertinho nela mais fundo assim. É porque como essas teclas são novas, provavelmente elas nunca foram encaixadas em um switch. E aí quando você encaixa, você sente ela escorregando no switch. Significa que ela tá entrando e se adaptando no switch, beleza? Então, já que a gente já montou aqui, eu vou colocar essas teclas aqui de lado, beleza? Vamos pegar todas aqui, colocar aqui de lado. E vamos tá conectando aqui o teclado. Vocês já viram aí como ele ficou, mais ou menos, né? Então, agora vamos ligar ele aqui no software dele, beleza? E 3, 2, 1. É assim que ele fica. Cara, eu achei muito bonito. Parece até outro teclado. E essas teclas, esse teclado, a vantagem dele é que a iluminação dele é muito forte. Então com essas teclas pudding fica muito mais bonito. E ele já tem esse efeito de teclas flutuantes, tá vendo? Que faz ficar mais bonito ainda. Vamos colocar aqui um rainbow pra gente ver como é que fica. Fica bacana, hein? Vamos ver aqui. Respiração. Cara, fica muito show mesmo. Tem um aqui que ele fica... Esse também é bacana, pô. Tem um que ele fica... Esse também é legal. Dá um efeito... Olha esse.
Caraca, ficou muito show, velho. Ficou muito show. Muito show mesmo. Que isso. Essa aqui que eu queria colocar. Ela fica muito bonito mesmo. Esse também ficou muito show. Eu queria achar um que ele é todo... Ele fica passando, né, as cores. É esse aqui, se eu não me engano. Cadê? Acabei de colocar ele. Assim. Isso, assim. Olha só. Fica show demais, cara. E se eu vir aqui a diminuir a velocidade, ó, eu acho que fica mais legal ainda. Olha só. Na câmera parece que tá piscando, mas não tá piscando, tá? Deixa eu apagar a luz aqui pra mostrar pra vocês. Olha só como ele fica com a luz apagada. Isso aqui tá surreal de bonito, cara. Surreal de bonito mesmo. Assim também, ó. Cara, muito lindo, muito lindo. Parece até outro teclado. De verdade. Isso aqui tá absurdo. Eu gostei demais. Gostei demais mesmo. O único problema é que aqui eu vou ter que me acostumar. O único problema é que eu vou ter que me acostumar com as teclas FN. Porque eu não lembrava exatamente quais são os comandos que ele dá com o FN. Eu lembro que os que eu mais usava, é claro, são as setas, né? E a linha do F1 ao F12. Então esses aqui é mais fácil de decorar. Mas aqui, por exemplo, eu vou ter que lembrar. Pelo software aqui eu consigo ver. Aqui é o Delete, Insert, End, Home, Page Down e Page Up. E esses dois aqui são modos de iluminação, juntamente com o teclado. Eu não sei ainda como que eu vou fazer para me decorar essas coisas, mas acredito que quando eu pegar o costume já vai ser mais tranquilo, beleza? Mas então, esse aí é o teclado. Eu vou usar ele na fixo, tá? Eu tenho a opção de também colocar ele RGB, mas eu não vou colocar ele RGB, eu vou colocar ele fixo só no lilás, é a cor que eu mais gosto. Aqui na verdade eu posso mudar para 128 também, porque é a cor que eu mais gosto, é o lilás, então pra mim é o que vai ficar melhor. Eu até pensei, talvez eu coloque até um roxo um pouco mais escuro. Mas então é esse o vídeo, galera. Eu espero que vocês tenham gostado, viu? Porque eu gostei demais do teclado como ele ficou. As teclas, você sente... Você sente a textura delas, é até um pouco diferente. É mais gostoso de tá teclando nela, entendeu? A pegada dela é diferente dessas. Essas são mais lisas. Essas teclas são mais ásperas, essas teclas putty. Eu gostei pra caramba, dá uma sensação diferente no teclado, é bem gostoso mesmo, parece que você tá com a mão em papel. Então, esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o seu like aí, galera, que vai fortalecer demais. Deixa nos comentários aí que tipo de vídeo vocês querem que eu traga aqui pro canal, se vocês querem que eu traga gameplay ou não, tá? Por enquanto eu vou estar só fazendo live mesmo lá na Twitch. Mas se vocês quiserem, eu posso estar trazendo gameplay também aqui pro canal, tá bom? E aí eu posso alternar entre gameplay e um vídeo de setup, de unboxing, etc. Então, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Ah, detalhe, eu vou gravar um vídeo do meu setup totalmente atualizado, mostrando todos os periféricos em conjunto, tá? Então, se inscreve aí no canal se você quer ver o vídeo de setup do meu novo setup, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like, compartilha com os amigos, se inscreve, comenta aí o que vocês querem ver aqui no canal. E é isso, galera. Muito obrigado quem assistiu até agora. Eu agradeço de coração. Um abraço, até a próxima. Falou, valeu, fui.